Fala galera de carona, Leandro na área com o novo Audi Q3 Sportback na versão Anniversary, uma série limitada a 100 unidades para celebrar um ano de produção nacional, fabricação do modelo em São José dos Pinhais, no sul do Brasil. Preço da versão Sportback, esta daqui, R$ 392.990. O preço do SUV, um pouco menor, R$ 372.990. Serão 100 unidades, 50 do SUV, outras 50 do Sportback. Diferenciais desta versão, vamos lá, começando aqui pela grade, que traz o logotipo da Audi com acabamento preto brilhante. Os faróis são 100% de LED, faróis Matrix, e a moldura do para-choque, a moldura das caixas de rodas e também a saia lateral pintadas na cor da carroceria. As rodas são de liga leve de 20 polegadas. Na traseira, a moldura do para-choque também pintada na cor da carroceria, Q3 com acabamento preto brilhante e, claro, nas quatro argolas na parte central da tampa do porta-malas. Nenhuma mudança na motorização do Audi Q3 Anniversary. Ele conta com o já conhecido 2.0 turbo a gasolina de 231 cavalos de potência e 34,7 kg de torque. Tem tração integral e câmbio automático de 8 marchas. Se liga nos detalhes: manta acústica e amortecedor para segurar o capô. E bonita essa silhueta do Q3 Sportback, hein? Ele que tem 4,50 metros de comprimento e 2,68 de entre-eixos. O porta-malas tem abertura elétrica e um bom volume para essa categoria. Banco traseiro tripartido, é, e espaço para você colocar objetos aqui, a garrafinha do azeite, vai ficar sacolejando, tinha que ser mais profundo. Destaque para a tomada 12 volts. Aqui sim, ó, aqui cabe a garrafinha do azeite. Na parte de baixo, temos o step de uso temporário. Uma passada agora pelo Q3 Anniversary, só que na configuração SUV. E tá bonito nesse vermelho, hein? Aqui, ó, a moldura do para-choque, a da caixa de roda e da saia lateral chamam mais atenção neste tom de vermelho, na minha opinião. E se liga na traseira para você comparar com a do Sportback e me dizer se prefere o Audi Q3 como SUV ou Sportback. Comenta. No espaço traseiro, destaque para a saída de ventilação com ajuste da temperatura, portanto, ar-condicionado de 3 zonas no Q3 Anniversary. De série também é o sistema de som premium da marca Sonos. No mais, tudo que a gente conhece do Q3. Nível de acabamento da lateral de porta, que é a dianteira com acolchoado na porção superior, bonita maçaneta aqui no estilo invertido, comandos dos vidros elétricos com função um toque para todas as janelas, retrovisores com rebatimento. Ah, e falando em retrovisores, eles contam nesta versão com detector de ponto cego como item de série. Não há opcionais para esta configuração. Memória para o assento do motorista. Aliás, bancos dianteiros com ajustes elétricos. Para o motorista tem também um ajuste de lombar. E os bancos aqui, muito bonitos, confortáveis, com a inscrição S do pacote S-Line. E o belo painel aqui embaixo, detalhe para a pedaleira cromada. E na porta também há a possibilidade de abertura do porta-malas, abertura e fechamento da tampa do porta-malas. Botão de partida do motor, o quadro de instrumentos 100% digital, com várias formas de visualização, volante com acabamento de couro, costura aparente, base achatada, acabamento preto brilhante e soft touch por toda a parte. Inscrição 4 aqui, do sistema de tração integral, central multimídia com tela sensível ao toque, combinação de alguns comandos físicos, ó, rodaninha do volume aqui embaixo, comando do ar-condicionado de duas zonas aqui na frente, ou melhor, o sistema de três zonas, né? Novidade. E tem aqui também o Drive Select, os tipos de condução, ó, modo dinâmico, conforto, eficiente, e tem também off-road. Console bem resolvido, manopla bonita do câmbio automático, espaço para carregador de celular por indução, duas entradas USB, mas não são iluminadas. Ponto negativo isso. Porta-copos, freio de estacionamento eletrônico com função auto-hold e apoio de braço com baúzinho. Aletas no volante para trocas de marchas sequenciais. Ele tem também sensor de chuva, acendimento automático dos faróis, comandos aqui,
Nesta parte da haste nós temos o comando de manutenção na faixa de rodagem que ele tem e piloto automático adaptativo. Há nesta versão os comandos aqui, ó, na coluna de direção, que tem regulagem de altura e profundidade. Ele tem também retrovisor interno fotocromático e teto solar. Além do aniversário de um ano da produção nacional, o Q3 Anniversary vem para celebrar os 30 anos da Audi no Brasil, a marca que chegou ao país por meio dele, Ayrton Senna. É, faz tempo, hein? E eu agora quero saber a sua opinião. Curtiu os detalhes do Q3 Anniversary? Ali o SUV e aqui o Sportback. Você, com essa grana, quase R$400 mil, compraria este modelo ou algum dos concorrentes? Com vocês, já sabe o que eu quero. Comentem!